Quem não conhece o meu personagem é o... Não contava com a minha astúcia! Vamos logo fazer essa missão. Pô, mó tempo que eu não jogo... Outlander, o que é Outlander? Não sei, vou testar as armas. Outlander não é arma, é. Bom, não é um ninja, com certeza. Thank you.
dizer Outlander. Procurar aqui. Vou até procurar aqui, peraí. Ainda é forasteiro. Começou com forasteiro. Que pai, mano. We've got a bonus in play. Era passar aqui, se não tô nem vendo. 30 seconds left to go.
GG. Cara, esse jogo volta e meia dá uma bugada, né, pessoal? Parte do jogo tá em português, parte em inglês. Não contava com a minha astúcia. É isso aí, my friend. Agora eu tenho que treinar meu inglês. Será que eu consigo matar 300 nessa? Não sei. Cada robôzinho que eu jogar pro alto, matar uns 50. Vamos que vamos. Vamos tentar, né? I hope you're in the mood for lasers and vengeance. It's time to fight the storm. Target not yet located. Target located. Drop the Atlas on the target when you're ready.
bonus challenge is now available. One of our drones has taken damage. We can't let the husks destroy the drone. Head to the crash site. Nice work. Add blue glow to the Atlas. Open mission control when you're ready to begin. Monsters coming! Você tá tão acostumado a jogar com...
Good job, team. Nicely done, Commander. GG, my friend. Barredora Johnson. Lucas, God of W. Não contava com minha astúcia. É Chapolin. Eu acho que eu fiz tudo que eu podia fazer hoje. Missão, né? E você ganha muito XP pra, do Royale. Ah, falei. Bom, vou ver se na próxima vez que eu ligar aqui não vai estar uma mistura de português com inglês isso aí. Aí não, né, filho? Só que Does anyone else feel Okay, pretend to be surprised. Coisa diferente aqui. Vai, quiser comprar, tá? Que faltou as aulas de inglês. Acho que não tem nenhum pacote diferente aqui. Saudoso amigo já meteu o pé. Agora o tio Jiraiya tá sempre aí. O tio Jiraiya, então vamos lá. Talvez quem é... Tudo dominado. É importante receptividade com 9 jogadores. É, você tem a receptividade dando headshot nos 9 jogadores. Entendi. Vamos ser receptivo, não, pô, não vou matar o cara não. Deixa ele viver, pô.
É, cara, muito. Pô, peraí, vou pegar essa arma aqui. Opa. E agora? Quer saber? Eu vou cair nesse canto aqui. Agradecer o motorista. Já há tanto tempo que eu não jogo Royale. Bom, primeiro. Cara, minha direita aqui. Pô, eu queria cair no sossego, na tranquilidade, mas não vai rolar. O cara já caindo ali. Pô, eu achei que tinha alguma coisa aqui, não tem. Que mercadoria, brother. Parece que tem dois baús ali. Que isso? Banquete de bolso. Solta. Não sei como é que. Que isso aqui, fofo. Mudaram um negócio de. Para justamente fizeram isso para justamente não. Porque assim você anda tão devagar que não vale a pena. Tô com pouca bala, tá?
tô no circo. Então. Eu tô na... Cara, como eu tô no círculo ainda... Bom, a questão é a seguinte também, meu irmão. Vou jogar na estratégia, bicho. Vou me expor aqui. A questão é eu cair num lugar não muito convencional, provavelmente, né? Então, quantos tem views? 17. Você tá parado também. É que não tô com arma boa. Eu não sei que arma é essa. Não faço a mínima ideia. Deve ter alguma.
Que isso? É um ataque de avatar aí, filho. Pô, meu irmão. Eu que não vou me apressar. Tem 12 vivos. Não conheço o mapa. Não tô com arma boa, então. É que nem aquela música. Só no sapatinho, bro. Fica pegada ali, mas depois some. Já passou, já saiu. Esse aqui eu morro. Ação do fogo. Tem que se deslocar de novo. Quarenta e oito segundos. Que beleza.
que zarolha mesmo. Cara na noob, que errou tiro pra caralho, mano. Eu e mais um. Esse cara chegou até o final, errando tanto tiro. E mais um. Nunca joguei essa. Caralho! Era, porra, só tem prego jogando essa porra, brother. Tava fácil, cara. Puta que pariu. Pô, eu não. Cara, quanto tempo que eu não jogo isso? Tô até sem.